A gente acha que o clube tem que priorizar em cima das nossas prioridades. Por que que a Libertadores tem que ser mais importante do que o Campeonato Paulista? Porque nós achamos que tem que ser, né? É isso? Porque nós achamos que tem que ser? Mas por que é?